Chegarmos nesse momento, momento que foi sonhado e idealizado por nós, por nossos familiares e por nossos amigos. Para mim é muito gratificante ter ao meu lado uma pessoa como você, que me ama, me respeita, cuida de mim com toda a sabedoria e paciência que deve ter. Sei que não sou uma pessoa muito fácil de lidar, e por isso agradeço a Deus todos os dias por ter colocado no meu caminho alguém assim tão especial. Nos seus braços me sinto segura. Você me conforta e muitas vezes me mostra o caminho certo a percorrer. Você se tornou a minha luz. Sem você, seria bem mais difícil seguir em frente. Obrigada por tudo, principalmente por me fazer sentir tão amada. Tenho certeza que com você o meu mundo não terá fim. Tenho certeza que, assim como você é um excelente filho, você será um excelente marido e um ótimo pai, e por isso Deus te escolheu para mim. Obrigada por estar sempre ao meu lado. Amo muito você. Recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Ebert, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo.
Enquanto o casal dá o seu primeiro beijo de casado, nós o recebemos com uma salva de palmas. Bora, meu filho! So I packed my things and ran. Made me wonder about their past, and as I looked around, I began to notice that we were nothing like the sleep.